Fala pessoal, continuando nossa saga de vídeos aqui nessa fazenda de mineração de criptomoedas aqui no Paraguai. Hoje vamos falar desse aparelhinho que resolve o travamento da sua rig. Imagina só, se a sua rig travou e não tem um técnico presente aqui para fazer o acionamento do botão reset da placa-mãe. Foi com isso, instalando o modo de acionamento remoto, a gente consegue fazer via aplicativo esse restart da placa-mãe e botando a rig online novamente. E agora, para explicar para vocês toda a instalação, eu vou chamar o técnico responsável que fez essa programação para essa fazenda de mineração aqui no Paraguai. Esse foi o dispositivo que foi instalado aqui na fazenda. Como vocês podem ver, está instalado com todos os cabinhos. A gente vai tirar agora todas as dúvidas aqui com o técnico responsável. Esse módulo tem um tempo de resposta um pouco melhor que o celular. Ele é bem fácil de achar no mercado. Quando eu cheguei aqui para fazer o trabalho, eu já tinha um desses implantado. Para ficar sempre na mesma interface, no mesmo aplicativo, acho que vocês vão seguir, porque funciona muito bem, é bem rápido. Vou fazer um teste aqui para vocês verem agora, desligar uma rig. Agora vai ser acionada a rig 9. Aplicativo contato da PPA. E já faz o desligamento. A gente estava com a rig ligada aqui no monitor, que foi a rig 9. Ela acabou de reiniciar e tá aí, iniciando apenas com um simples clique no botão, você faz o restart diretamente do botão reset da placa-mãe, tá ali conectada, o reset SW, foi utilizado um cabo paralelo bem fininho que segue o cabo em cima do forro e vem diretamente aqui nos módulos. Então, cada módulo PPA desse você consegue controlar até 4 rigs, 6 ou 12 placas. Tem 4 relés de saída, contato aberto ou fechado. A programação do módulo é bem simples, você vai baixar o aplicativo contato, esse próprio aplicativo você vai ver que tem uma opção de ler o QR Code que vem no próprio módulo, o QR Code, quando você fizer a leitura desse QR Code, ele vai fazer a inclusão desse dispositivo no aplicativo e daí a configuração é bem simples. Para fazer essa configuração você vai ligar o módulo e se conectar à rede Wi-Fi do módulo. A senha de 1 a 8, após fazer essa conexão no módulo, você vai acessar a sua rede Wi-Fi pelo módulo, é bem simples, e vai se conectar à sua rede Wi-Fi. Automaticamente o módulo vai desligar o Wi-Fi interno dele e vai estar conectado já na internet. Já vai estar funcionando já online de qualquer ponto que você queira. Está aqui um módulo que a gente conseguiu para poder explicar e vou pedir aqui para o técnico dar uma analisada para a gente aí. É um módulo bem simples, tem 4 relés aqui, cada saída aqui de 3 pinos tem um comum, um contato aberto e um fechado, onde você pode... Aqui normalmente nós usamos apenas o contato aberto, onde você fecha ele pelo aplicativo e fecha o contato na placa para reiniciar a rig. E posteriormente você faz o mesmo processo para startar a rig novamente. E ele simplesmente está ligado através de uma fontezinha que deixa na régua de tomada lá, que ele conectado na Wi-Fi do local, ele faz todo esse acesso remoto via aplicativo. Vou dar um exemplo prático para vocês que a gente teve aqui nessa rig 9. Eu e o Osmar tava fazendo manutenção nela aqui, aí a gente achou essa placa que não estava sendo mais reconhecida. Depois a gente vai fazer alguns testes e mostrar o porquê disso. Mas essa placa não estava reconhecendo e a rig ela estava ligando. Quando a gente veio aqui, tanto é que tem até um cabo sobrando aqui, ó. Quando a gente veio aqui, tiramos a placa, né, que estava dando pau na rig, estava travando ela. E aí a gente ligou a rig. Não deu nenhum boot, por isso que o monitor, inclusive, está nela aqui para a gente acompanhar a mineração. E aí, beleza. Tentamos fazer o restart dela, desligando as fontes, kit ligava a fonte, não dava sinal de vida. Fizemos isso várias vezes, identificando qual que é a fonte primária, secundária e nada. Aí o Osmar foi lá e fez o reset via PPA daquele conectorzinho ali que a gente liga no reset próprio da placa-mãe. O contato fecha, é a mesma coisa que apertar um botão lá no seu gabinete e aí o contato depois de um tempo abre, o reset foi feito e a placa-mãe ela ligou, ou seja, mesmo se fosse uma tomada inteligente tomando conta da rig,
esse tipo de travamento somente físico para você resolver, ou tendo esse acesso remoto daquele botão físico ali. E a dica do vídeo de hoje, diretamente aqui no Paraguai, é para você que talvez não esteja perto da sua rig e você precisa fazer esse tipo de restart na placa-mãe da sua rig, da sua fazenda de mineração, utilizando esse módulo aí. Beleza? Valeu e até o próximo vídeo.